Bom, no livro diz que aqui tem um florestal bem legal. Pra gente fazer um piquenique. Oi, com licença, o meu nome é Eva. Você sabe dizer se estamos longe do campo florestal? Um pouco, mas se quiserem, posso dar uma carona até lá. Sério? Então miremos. De carro, de moto, de bicicleta? Nada disso. Vamos de guarda-chuva. De guarda-chuva? Sim, e se segurem que lá vem o vento de Aracati.